Três erros na hora de rebolar que te fazem parecer dura e desengonçada. Sabe que muitas das minhas alunas dizem assim: Gabi, eu quero postar um vídeo, mas eu não sei se tá bom, não sei se eu vou pagar mico. E se você prestar atenção nesses três erros, sempre trabalhar sobre esses três erros, você vai evoluir mais rápido e pode ter certeza, você vai estar rebolando bem sim. Vamos ver quais são esses erros? Vem comigo! The young grave and go by two. She eat up the dick and she don't use a spoon. Hop in the foreign and then it goes zoom. She too attached, think I need me some room. Talk about my bro, but it'll be out at noon. They dump me until I broke out my cocoon. If I catch him lacking, your homie is doomed. O primeiro erro é quando você se fecha, e muitas de vocês têm essa tendência de fechar o corpo. Eu tô falando basicamente de duas partes do corpo para você notar sempre. Vamos lá, qual é a primeira parte? As pernas. Olha só, muitas mulheres, por uma questão cultural, comportamental, se retraem, né? Já ouviu dizer que é feio mulher com a perna aberta, né? Então as mulheres, elas foram sendo educadas a fechar as pernas. Então, às vezes eu vejo na aula alunas que é pra estar rebolando assim, tá, e elas estão assim, ó. Ou aqui assim, ó. Olha como não é bonito, né? Ó. Não é legal. Parece que a pessoa tá segurando xixi. Não façam isso. Então, abra as pernas. Quando tá treinando, pergunta: tô com a perna aberta o suficiente? Abre a perna. E o outro, a outra região, é o peito. Muitas das alunas estão lá fazendo o encaixe e desencaixe, ó. E aí o que acontece? Elas vão fechando o peito. Aí vai cair num outro erro que a gente vai ver mais pro final do vídeo, tá? Mas olha só, eu perco a postura. Se eu tô com a perna fechada e com o peito, então, meu Deus, eu fico que nem uma coitadinha. Então, abre as pernas, abre esse peito. E agora você vai conseguir rebolar sem parecer desengonçada, sem parecer pequena. A gente quer poder aqui, tá bom? Vamos para o erro 2. O erro de número 2 é para chamar a atenção das preguiçosas. Você quer rebolar, mas você é preguiçosa. Você não quer suar, você não gosta de exercício físico, você não quer passar trabalho. Vou te dizer, minha filha, rebolar não é fácil, não. A gente trabalha muita musculatura, a gente trabalha muito condicionamento físico, só que de uma forma divertida, fazendo o que você quer, o que você gosta. Só que também tem a parte de compromisso. Então, o que eu tô falando? Flexionar. Por que a gente faz tanto agachamento na minha aula? Por que eu ensino vocês a agachar da forma correta? Porque vai ser extremamente necessário. Quando você tenta rebolar e tá lá com a preguicinha, tá aqui, ó. Não, aqui, ó, desce. Ai, mas a minha perna tá queimando quando eu faço esse movimento. Mas é pra queimar. Então, em diversos movimentos, se você não flexionar bem, vai ficar muito esquisito. Por exemplo, vou dar o mesmo exemplo do encaixe e desencaixe. Se você fizer aqui assim, preguiçosinha, fica um uó, vai ficar horrível. Flexiona lá, força. Isso, trabalha esse quadril, trabalha as pernas. A mesma coisa vai acontecer quando você for fazer as tremidinhas, quando você for fazer qualquer movimento que precise de bastante mobilidade do quadril. Tô falando com você, você é a preguiçosa? Vamos para o erro 3. Esse é o que costuma dar mais trabalho e mais vergonha. Jesus, não faça o cachorrinho tarado. Eu digo cachorrinho no cio, não. Sabe aquele cachorro que vai na perna das visitas e começa assim, ó? Nhaco, nhaco. Não quero ver você fazendo isso, pelo amor de Deus. Se você falar para as pessoas que fez o desafio de estrago o seu quadril e ainda tá fazendo o cachorrinho tarado, vou dizer, não, essa aí não assistiu as lives, essa aí não tava ao vivo comigo. Porque quem aprende comigo sabe muito bem, quando a gente for fazer um encaixe, ele não é pra dentro. Sim, o movimento vascular de encaixe e desencaixe, ele vai fazer um desenho de frente e trás. Só que quando a gente tá lá quicando, sentando, no som de funk, lá com o bundão, a gente não pode pensar dentro. Porque olha só que feio que fica.
E se você ralar no primeiro, que eu apontei, o peito, você vai acabar fazendo isso porque desalinhou. Desalinhou sua coluna, seu bumbum, coluna e cabeça, ok? Então aqui, ó, abre o peito, bumbum, afasta as pernas. E aí você vai pensar baixo. Senta no banquinho, up. Senta no banquinho, up. Senta, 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 senta. Olha só de costas. Faz comigo. E senta, senta. Meu joelho tá mexendo também. Pode fazer lado e outro. Pode fazer, sobe, sobe, desce, desce. Eu não tô fazendo isso. Eu não tô fazendo pra dentro. E muitas de vocês erram nesse ponto. Fazendo encaixe pra dentro. É pra baixo, sobretudo quando você está nessa posição. E aí, me conta nos comentários, você já sabia desses três erros? Você já está trabalhando sobre eles? Você se identificou com algum deles? Eu quero te dizer mais uma coisa muito importante para você aí, comprometida com o seu rebolado que está até o final do vídeo. Essa semana, sexta-feira, sábado e domingo, eu vou estar ao vivo lá no meu Instagram, Sensory Dance, porque está acontecendo um desafio. Ele é num formato de workshop, ele se chama Destrave Seu Quadril. Online, gratuito e ao vivo. Você tem que se inscrever no link que está na descrição para que você receba a programação completa e fique por dentro de tudo que vai rolar, de conteúdos, informações, só coisa boa. E o seu quadril vai destravar nesses três dias. Tá chegando, então? Corre! Conta nos comentários também se você já se inscreveu. Eu quero saber. Um grande beijo!